Olá, tudo bem? Como você está? Como está a vida? Como que tá as coisas por aí? Tudo jóia? Tudo joinha? Gente, o que vocês estão achando desta série de vídeos? Agora no mês de junho, todos os dias nós vamos ter agora no mês de junho, todos os dias vamos ter vídeo. O que você tá achando? O que você gostaria de dar de sugestão de vídeo? Coloca aqui nos comentários. Eu quero muito saber a sua opinião, o que você está achando. Bom, gente, nesse vídeo eu vou falar um pouquinho sobre a nossa amiga Crop Adai. Eu já falei um vídeo anterior sobre a Big Bite, né? Que é a Crop Adai Big Bite, que é aquela maior, que eu tô sem ela aqui agora para mostrar. E aí eu vou falar sobre essa daqui que é pequenininha, parece um alicatezinho. Eu resolvi fazer uma série de vídeos. Eu já falei sobre a The Sync, eu já falei sobre a Big Shot, eu já falei sobre várias outras ferramentas que são muito usadas dentro do scrapbook, mas que dá para você usar perfeitamente aqui dentro da cartonagem ou da encadernação. E assim, eu acho que vale super a pena o investimento. Ela é uma ferramenta assim que o custo-benefício dela vale bem a pena. Por quê? Porque ela é uma ferramenta assim que você consegue colocar ilhós e você consegue colocar rebite também. E vale assim, e assim, ela é muito resistente, ela fura papelão grosso, ela fura papel, ela fura tecido, ela fura feltro e ela fura também madeira, couro e madeira bem fininha também, tá? Então ela vale bastante a pena. Aí vocês vão perguntar assim para mim, mas Paty, como que você usa? Mas aonde que você usa? Que horas que você usa? Então eu vou dar algumas. Eu vou falar aqui algumas possibilidades da hora, como que eu uso a crop, tá? Uma das formas que eu uso, por exemplo, quando eu preciso fazer furo, ó, que nem essa costura aqui japonesa, que eu preciso fazer furo para poder passar a linha, então eu acabo usando a crop, tá? Porque eu acho que ela dá um resultado super bonitinho e dá um acabamento bem bacana. Mas eu uso, por exemplo, para esse tipo de encadernação que eu vou usar uma linha mais fina, então eu uso o furo menor. Se eu for usar aquele cordão de encerado de poliéster, de algodão, que ele é mais grosso, aí eu uso a linha mais grossa. Vai depender muito da situação. Tem gente que gosta de fazer as capas, depois coloca ilhós, depois faz para poder dar o acabamento. Eu, Patrícia, não gosto, porque eu acho que a partir do momento que você faz a costura, a própria linha já dá o acabamento. Mas tem gente que gosta, gente, isso aí é gosto. Você vai falar assim para mim, ah, mas dá mais resistência pelo fato de ter ilhós. Aí, não, gente, não necessariamente, tá? Eu acho que não, dependendo da encadernação, acho que não faz muita diferença. Então, eu acho que fica tudo tranquilo. Acho que não fazendo com ou sem ilhós é mais uma questão estética mesmo, tá? O que que é o ilhós? O ilhós é esse bonitinho aqui, ó. Tá vendo? É isso aqui que a gente põe no furo para dar o acabamento no furo. Eu vou mostrar já já para vocês e aí vocês vão entender o que que é o furo, tá? A crop, ela tem dois furos, um maior. Deixa eu furar aqui, ó. Tem um maior e um menor. E aí, como é que você faz? Você vem aqui, encaixa aqui, ó, e fura. A única coisa que é diferente esse da Big, que quando você fura, o papelão que você furou, ele automaticamente já cai.
Esse, ó, você tá vendo? Ele fica aqui dentro, aí você tem que pegar alguma coisa com ponta, ó, e tirar. Então, se você tem que fazer muita coisa com muito furo, assim, por exemplo, tem gente que usa para fazer furo em capa quando tem espiral, quando você não vai usar desink. Então, aí tem gente que fura um por um da capa. Isso dá um trabalho, gente, danado, porque eu já fiz isso. E é preferível levar na gráfica e pedir para furar, ou então você comprar desink, como eu já falei em outro vídeo aí, tá? Então tem o furo grande, que é o de 3 oitavos, e o furo pequeno, tá? Ó, tá vendo? Aqui é o furo pequeno, ó, aqui é o furo pequeno, dá para ver? Ó, esse é o furo pequeno e esse é o furo grande, tá? Então você tem que comprar o seu e o ilhós que seja correspondente ao tamanho do furo, tá? Nós temos dois tipos de ilhós, um de alumínio e o de ferro. O de alumínio ele é mais flexível e você consegue como é que fala? Dar um acabamento melhor. E aí, como que você sabe qual que tem o acabamento, qual que desses bonitinhos aqui que você usa? Porque você usa esse aqui para furar, e aí você usa essas pecinhas aqui de cima para poder você dar o fechamento tanto no ilhós como no rebite, tá? O furo maior, você vai usar aqui, que é o 383/18. Você vai usar o A. Peraí, deixa eu me achar aqui. O A com o 1. Cadê o 1? 1 é esse aqui, ó. Aqui eu não sei se você vai conseguir enxergar, mas aqui assim tem um númerozinho. E aí você vai usar o correspondente, só que você vai colocar aqui do lado de dentro. Não coloca aqui do lado de fora, você coloca aqui do lado de dentro, tá? Então você tem aqui as letras e esse aqui é com o número. Deixa eu ver se é isso mesmo. É. Ó, esse aqui é o número e esse aqui é as letras. Bom, aí o que que você vai fazer? Você vai pegar ele aqui, ó, coloca aqui no furo, tá vendo, ó? Coloca aqui no furo. Aí você vai pegar essa partezinha aqui mais alta, ó, põe aqui por dentro, ó. E você faz a pressão, tá? O que que acontece? Quando ele é de alumínio, ó, ele abre aqui, ó. E aí ele te dá uma. Como é que fala? Ele dá um acabamento melhor. O que que acontece? O de ferro, ele não tem essa abertura aqui. Então fica mais difícil de você fazer, certo? Então, o ideal mesmo, ele não abre. Então, ele nem é muito bom você fazer com a crop, porque você acaba estragando a crop. Aí tem um outro detalhe também. Eu uso muito essa parte aqui. As pessoas não gostam de fazer isso, mas eu faço. Porque é uma das formas que tem de colocar elástico roliço. Então eu venho aqui, ó, coloco o elástico aqui no furo. Deixa eu só cortar aqui. Coloco o elástico aqui no furo. Aí, às vezes eu tenho que aumentar aqui um pouco o furo, porque quando você coloca o ilhós junto com o, ó, tá vendo? Ó, aqui, ó. Eu coloquei o elástico junto com o ilhós, ó, e aí ele dá esse acabamento aqui. Aí o que que eu faço? Eu venho aqui de novo, ó, e aperto aqui, ó. Tá? Ó, e aí ele segura o elástico. Tem gente que não gosta, por quê? Porque fica alto. Tá? Tem gente que não gosta porque fica altinho aqui, ó. Tá vendo? Aí depois eu venho e coloco o revestimento aqui para poder esconder. Agora, a outra forma é você vir com ele aqui. Você põe aqui, né? Aí você vem com ele aqui, peraí.
Aí você vem com ele aqui e aí você usa aquele terminal de elástico, que também dá certo. Então, na verdade, eu só uso ilhós mesmo quando eu quero dar o acabamento pro elástico. Também dá para fazer esse mesmo processo se você for usar o elástico chato. Ó, e aí você põe aqui. Peraí, deixa eu já mostro para vocês. E aí, ó. Tá vendo? Aí eu ponho o elástico aqui, ó. E aí eu ponho esse terminal de elástico aqui, ó. Tá vendo? Então, você tem duas formas de dar o acabamento do elástico. Então, eu só uso o ilhós quando eu realmente for dar o acabamento. Se eu não for dar o acabamento, eu não uso, tá? Eu só dou acabamento quando for acabamento de elástico. Que aí ou eu faço assim ou eu faço assim. Assim, o único problema é que ele também fica alto, né? Mas vai depender muito do que você quer, mas eu faço uma dessas duas formas para colocar o elástico roliço. E a outra coisa é o seguinte: se você for usar quando você for colocar o rebite, então você fura. Aí você vem. Ó, aí o rebite são essas duas pecinhas, ó. Tem essa aqui e essa outra aqui, ó. Deixa eu ver assim, ó. Tá? E aí, ó, aqui eu fiz o furo, eu faço uso furo maior. Aí eu venho com o pino. Onde é o pino, ó? Aqui, ó, onde é o pino. Tá vendo aqui onde é o pino? Aí eu venho aqui, ó, e coloco, ó. A parte, ó, aqui, ó, aqui tá o pino, tá? Ó, aqui tá o pino. Peraí, deixa eu cortar aqui para vocês enxergarem. Ó, aqui tá o pino, certo? Ó, aqui é o pininho, pino. E aí aqui você coloca essa outra parte aqui e dá uma leve pressão. E aí você vem aqui. Aí você vem aqui e você muda. Aí aqui você coloca no D, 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 D. E aqui você coloca. Não, aí você coloca aqui no D e coloca aqui no 4, ó. Esse aqui é o D e esse aqui é o 4. Aí é a mesma coisa. Você vem aqui. Só que aí você vai fazer o contrário. Você vai pôr, ó. Aí o que que você vai fazer? Essa parte lisa vai por cima e essa parte aqui onde tem o pino vai encaixar nesse pino aqui, ó. Aí você encaixa aqui e faz a pressão, ó. Quando você fez a pressão, ó, ele já ficou preso, ó. Então, ai, que horas eu uso esse rebite, Pati? Ah, eu uso o rebite quando eu preciso colocar alguma coisa com couro, alguma alça de alguma coisa, e eu uso essa partezinha aqui, certo? Bom, eu acho o que vale a pena é o da crop. É justamente isso. Ele é uma ferramenta que é fácil de carregar. Tem umas que vem numa maletinha assim, ó, que aí você consegue carregar. Ela dura beça. Eu tenho essa daqui, gente, há mais de 4 anos, eu acho. Acho até mais, viu? Acho que eu tenho ela há uns 5 anos. Ela tá inteira, ó. E eu acho que vale bem a pena. Então, é isso que eu queria mostrar para vocês. Às vezes a gente tem ferramentas que são de outras técnicas que a gente consegue adaptar para a encadernação. Então, espero que vocês tenham gostado desse vídeo sobre ferramentas.
Se inscreva no meu canal, se é a primeira vez que você apareceu por aqui, dá uma olhada aqui que tem bastante conteúdo legal. Não esquece de dar joinha e compartilha com os amigos que isso me ajuda um monte, tá? Dá joinha então é ótimo, porque leva o YouTube entende que meu conteúdo é relevante, leva para outras pessoas também. Certo? Então espero que vocês tenham gostado. Coloca aqui nos comentários o que que vocês estão achando. Ah, e os meus cursos online. Eu tenho um monte de cursos, um monte não, eu tenho três cursos online que tá chuchu beleza. Estão todos aqui na descrição do vídeo. Então, se você estiver interessada, dá uma clicada lá para você ver o que que é que eu estou ensinando nesses meus cursos online. Certo? Beijos e até mais, até qualquer hora, qualquer momento, qualquer. Tchauzinho. Tchau.